sua frente, só dei tiro dele, velho. Fala aí, pessoal, tranquilo? Hoje eu trago pra vocês uma classe de AK-47 do Modern Warfare, ela que continua muito, muito poderosa de se utilizar e que consegue deletar os inimigos a praticamente qualquer distância. Mas antes de começar o vídeo, já vai deixando aquele like e se inscrevendo se ainda não for inscrito. Se esse é o seu primeiro vídeo, seja muito bem-vindo. Aqui nesse canal a gente traz melhores dicas e classes de todas as armas do Warzone, então se você curte esse tipo de conteúdo, já vai se inscrevendo pra não perder nenhum vídeo novo como esse. Então, bora aí pra classe de AK-47. Como eu disse, continua deletando geral, principalmente se você for preciso acertar bastante headshots. É uma arma que não dá chance nenhuma pro inimigo, só que é uma arma que pouquíssimas pessoas utilizam, muito por conta do recuo. Não é uma arma que tem um recuo tão fácil, mas obviamente se você jogar bastante com ela, pegar a manha dela, digamos assim, masterizar a AK, é um recuo que dá pra sim utilizar, principalmente na Rebirth Island. Ela acaba sendo muito, muito bacana e, cara, deleta muito. Ela tem um dano absurdo, realmente uma arma bem bacana. Então vamos começar aí primeiro com a boca, que eu tô utilizando o supressor monolítico, o cano romeno 23 polegadas, laser tático, lente VLK e os carregadores de 40 projéteis. Então, como eu disse, é uma arma muito boa, ela só tem 40 projéteis, só que é o suficiente para eliminar um quarteto inteiro sem recarregar, porque como eu disse, ela tem muito dano e principalmente se você acertar os headshots, é uma arma que, cara, é deleta, não dá chance nenhuma pro inimigo. E eu sei que tem muita gente que gosta da AK-47, né, gosta do feeling dela também. Então espero que vocês curtam essa classe e testem ela aí. O recuo, como eu disse, não é fácil, principalmente a longuíssimas distâncias, mas nada que apoiado ali não resolva o problema, e também nada que você vai se acostumando com o recuo também, uma hora chega ali e você consegue acertar bastante tiros aí bem tranquilamente. Então espero que vocês curtam o vídeo, espero que vocês curtam essa classe, e se curtirem, não se esqueçam de deixar aquele like e de se inscreverem se ainda não forem inscritos. Então é isso, bora ver esse monstro em ação. Só preciso de um... Nossa, meu pai, isso é uma luz. Nossa, segura, velho. É só duas balas que eu precisava, muito obrigado. Valve só. Tá pegando em cima da gente, hein? Nossa, tem cara aqui. Maluco. Pode falar que a arma tem recuo, mas que a bicha tem dano também. Nossa, só nada. Oxi, deu o cara. Ó, tá bem em cima ali. É isso. Vamos lá, essa 12 tá ficando. Mano, eu vou dar uma rushada aqui pra baixo. É hora da AK-47. Tava era um bom Thiago aqui, velho. Nossa senhora, filho. Olha essa cara. Essa cara. Nossa senhora. O único problema da AK é isso, só, né? Ela balança muito isso. O dano dela é muito ótimo. Cadê minha dor?
Cadê a minha 12 aí? Ó, os caras estão tudo na casa do engenheiro, conta. Nossa senhora, o Bonis Hobbs. Correndo, vai pra cá aqui dentro. Nossa, minha dor. Ei, o fogo matou. É Wilson, é isso que a gente gosta de ver, fogaréu. Mano, tem cara em cima da gente, tem cara em cima da gente. Ai, tá dando banheirinho quietinho. Ele vai pular, ele vai pular. Olha lá, um pulou já foi, um pulou já foi. Quero matar ele de AK. Usa a 12 aí, vamos lá. Isso, puxa a 12, é isso que leva de ver, é isso. Nossa, estão olhando pra mim já. Caramba, a gente entrou no meio de uma treta aqui. Não é possível, não é possível, não é possível, não. Ah, tá de 12 aqui, Black. Mano. Ele matou eu e o teammate sem querer. 12 diamond pra ver. Tem 12 diamante? Uhum. Ah, morri pra ele. É isso, ele tá com a skin. Morreu. Tá no drone pra cá. Ai, tá aqui, tá aqui. Ah, ele tá de 12. Ah. Eu tenho medo de rushar nos caras, velho. Horrível. Esperar o cara reviver o amigo dele ali. Não sou bobo. É isso, gigante. É isso. É real, mano. Parou. Ah, na hora que eu ia atirar no cara, mano. Mas eu. Mano, é a lei do Murphy, né, mano? Eu vou ficar. Ah, mentira que os caras pegaram. Ah, tá. Não, tá ali. Pegaram minha mata, cara, Cuca. Cuca, mata, porra, Cuca. Tu é pior que bater na mãe. Meu Deus, tu é muito ruim, cara. Nossa, eu não morro pra 12, não. Bom, não, pô, sou imortal. Que isso? Eu fui lá no áudio e falei que ele era ruim. Olha lá, ele falando pra até agora. Essa cara vai ser bullying, mano.
cara da sua frente, eu dei tiro nele, velho. Porra, mano. E a gente mais três. Reposicionando. Nossa, tô vendo os caras. Ah, rouba meu kill não, velho. Deixa eu matar com a minha cara. Ó, o outro aí, o outro. Não. Eia, quase me matou. Tentei matar ele na faquinha, mas os caras roubando meus kills de AK, velho. Pelo amor de Deus.